Oi meninos e meninas, tudo bem com vocês? Na aula passada que eu mostrei como fazer o molde da saia, eu esqueci de falar do cos, né? E como nessa aula eu vou explicar sobre o cos, então eu vou também ensinar a transformação desse mesmo molde de saia em dois outros modelos, porque aí a gente aproveita o mesmo vídeo. Então vamos lá. Olha, a primeira coisa, por exemplo, se você vai fazer uma saia com revel, o que é uma saia com revel? É uma saia que geralmente quando eu faço pra mim, eu faço com revel. Por exemplo, essa saia aqui, olha, eu fiz com revel. Então, o que é, por exemplo, ó, o que é o revel? Revel aqui tá do avesso, é essa vira que você costura e vira pra dentro e dá o acabamento no cos. E aí, no caso dessa saia, deixa eu virar ela do avesso, eu forrei. Ela tá forrada, eu forrei com malha, né, com elanquinha, certo? Ela tá forrada. Ela é uma saia, por que eu forrei com elanquinha? Porque o tecido que eu usei é um tecido que tem muito stretch. Até num, né, é um tecido que eu não recomendo, porque ele marca muito, assim. Mesmo eu forrando, a saia ainda estica e ela ainda marca. Porque eu usei bengaline, né, e bengaline estica muito. Mas vamos lá. Você tem o molde da frente, aqui tá o molde da frente, aqui tá o molde das costas. Então, para um revel, eu gosto de colocar 6 centímetros. Então, eu venho aqui no cos, eu marco 6 centímetros, marco 6 centímetros aqui e venho marcando pontinhos, ó, 6 centímetros, 6 centímetros, marquei os pontinhos, aí é só eu ligar. Eu faço isso aqui, eu ligo, eu tenho o meu revel. Geralmente, quando eu coloco no blog, eu coloco até assim, com linha pontilhada, o revel, que é pra você ver que não é, que você não vai, que não é um recorte, né? O revel é uma outra peça que você vai colocar no seu molde, na sua peça. Aqui eu faço a mesma coisa. Então, por exemplo, 6 centímetros, 6 centímetros, 6 centímetros... 6 centímetros, aí eu venho e ligo. Aí aqui tem um detalhe, eu já vou explicar esse detalhe, que é a pece. Eu não vou pôr pece no revel, o revel eu vou fazer ele sem pece. Então aqui eu construí o revel. Mas aí o revel eu tenho que tirar ele daqui. Eu não vou cortar aqui e fazer, porque se eu cortar aqui, eu tô fazendo na realidade um cos anatômico. Porque a forma de fazer um cos anatômico, ó, vou desenhar aqui. Aqui tá a nossa saia. O que é um cos anatômico? É um cos que acompanha a volta da saia. Isso é cos anatômico. Cos anatômico. Uma outra, vou desenhar aqui. Uma saia com acabamento no revel, ele não aparece nem na frente, nem nas costas. Ele vai ficar dessa forma aqui, certo? Ou seja, ele vai ficar por dentro da peça. E tem o cos tradicional, que é o cos reto, que você corta uma tira reta. Corta uma tira reta e prega, tá? Então, vamos lá. Vamos por partes. Então, aqui eu pus o revel. Então, pra eu fazer o revel, eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que tirar a cópia desse revel. Porque tem que ficar certinho com a saia. Então, eu pego outro papel, coloco por cima e eu vou tirar a cópia do meu revel. Não tô enxergando direito aqui, mas... é a frente. Aí, eu tiro a cópia... das costas. Aqui eu tenho que tirar a pence também, certo? Tirei aqui, tirei a cópia das costas. A pence vem mais pra baixo. Tirei a cópia. Aí você recorta, você tira a cópia, você recorta. Vai ficar assim, a frente. Lembra que aqui é dobra do tecido, então você vai dobrar o tecido e vai cortar essa faixa aqui. O fio do tecido vai ser aqui no centro da frente, ó. Certo? Aqui no centro da frente. Aí vem o revel das costas. E o revel das costas, o que ficou? Aqui é o centro das costas e aqui ficou a pence. Eu tenho que tirar essa pence. Então, você vai pegar, você vai recortar. Recorta um lado da pence. E você vai, ó, recortei um lado da pence, você vai colar assim. Você vai colar, tirando a pence. Ó, você vai tirar a pence, aqui você tem o revel das costas. Se ficar um bico aqui, você pega e arredonda. Certo? Você arredonda, mas você vai colar e tirar a pence.
Por quê? Porque quando você cortar a tua peça, quando você costurar, você vai fechar a peça, então vai diminuir o valor da peça. Então o revel também tem que ser sem a peça, para depois você pregar e virar, e não precisar pôr peça no revel também, tá? Se é cos anatômico, é o mesmo processo, o mesmo processo. Você fez aqui, você fez. Só que aí, ao invés de ser 6 centímetros, você pode até colocar um cos anatômico com 6 centímetros, ele fica um cos largo. Mas você pode pôr ele mais estreito, você pode pôr ele de 4 centímetros. Aí o cos anatômico é diferente. O que que ele é diferente? Quer dizer, na realidade ele não é diferente, ele é assim, ó. Deixa eu desenhar o cos anatômico. Então, deixa eu apagar aqui. O cos anatômico, você diminui, eu tô pondo aqui 4 centímetros, tá? Que é esse cos aqui, o cos que aparece, tá? Deixa eu ver se tá gravando, tá? Eu já fiz esse vídeo ontem, de tardezinha, e depois eu vi que a câmera não tava gravando, porque a dona aqui, né, não pôs pra gravar. Fiquei falando que nem uma maritaca pra câmera, com ela desligada. Deixa eu desenhar aqui a mão mesmo. Aqui, ó. Desenhei. Aí você vai fazer aquele processo. Aí só que aqui, quando é um cos anatômico, você vai cortar ele fora. Aí você vai cortar. Você vai pegar a tesoura, simplesmente cortar. Por quê? Porque você vai descer, você vai pôr uma costura aqui pra prender esse cos. Então você não precisa ter a saia o tamanho dela inteira. Você faz, você corta esse pedaço, faz o que eu falei aqui, fecha, fecha. E você pode fazer isso aqui. Eu vou supor que você não quer costura na lateral do cos. Você não quer que o teu cos anatômico tenha costura. Aí você pega, aqui é a frente, aqui as costas, e você emenda aqui, ó. Ó, frente, perdão. A frente, o centro da frente. Isso aqui, costas. Eu venho aqui na lateral, eu emendo, ó, eu emendei. Deixa eu ver se tá enxergando. Ai, não tá, né? Ó, eu tenho a frente. Vamos supor que esse aqui, eu cortei da saia. Eu tirei esse pedaço aqui pra fazer um cos anatômico. Então, aqui tá a frente, aqui vai tá a dobra, né, do tecido. Eu pego, colo aqui as laterais, né? Eu viro aqui, ó, a lateral das costas com a lateral da frente. Aí eu não vou precisar, eu vou refazer. Deixa eu ver onde que dá pra ver. Aqui. Deixa eu ver se dá pra pôr aqui. Não dá pra pôr aqui, que eu não quero tirar, apagar o molde. Você vai colar aqui. Você vai colar e você vai redesenhar esse molde, arredondando essas pontinhas aqui das laterais, como eu já falei pra vocês, cortando e arredondando, pra ele ficar bonitinho, arredondado. Então você vai colar a lateral, isso se você quer o cos anatômico sem costura lateral, pode pôr costura lateral do mesmo jeito. Essa saia aqui, dessa forma, por exemplo, vamos supor, você pode pôr o zíper aqui nas costas, um tamanho de zíper pra saia é 20 centímetros. É 20 centímetros. É um tamanho que serve para qualquer tamanho. Vamos supor, serve para uma pessoa que é gordinha, uma pessoa magrinha. O tamanho 20 centímetros é um bom tamanho de zíper para saia, tá? Se você vai fazer para uma pessoa muito miudinha, vamos supor, ela tem 1,45m, 1,50m, e ela é muito magrinha, você pode pôr de 15 centímetros, tá bom? Mas 20 centímetros é um bom tamanho. Eu costumo pôr zíper invisível. Para zíper invisível, você não precisa pôr margem de costura maior. Por exemplo, ah, vou colocar aqui uma margem maior para a região do zíper. Não precisa, porque ele é preso exatamente na margem, de forma que ele não apareça. Igual dessa saia aqui. Deixa eu ver. Tá dando pra ver aqui, ó. Ó o zíper. Ele foi posto e embutido aqui no revel, embutido no... Eu já ensinei a pregar esse zíper no cos de saia. É, tem o vídeo, depois eu vou colocar os vídeos de costura tudo junto num lugar só pra vocês acharem melhor, fazer uma playlist só com os vídeos de costura, pra fazer dois, né, um só de modelagem do curso básico e um curso básico de costura pra iniciante. Então vamos lá. Aí você vai acrescentar a tua margem, a barra aqui, por exemplo, se você tá começando, você vai fazer a primeira peça, põe 1,5 de margem. Porque se você der uma erradinha na hora do acabamento, você não vai diminuir aquela saia de depois não conseguir servir. Então é bom pôr 1,5 de margem de costura.
em volta tudo, e pra barra você coloca 3 centímetros, que é pra você dobrar um e dobrar e ficar uma barra de 2 centímetros, uma barra mais larguinha. Bom, pronto, expliquei o cos anatômico, o acabamento com rebel e o cos comum. Esse cos comum, você pode fazer duas opções. Você pode, deixa eu apagar aqui o cos, esse cos aqui. Você pode acrescentar ele aqui, você fez a tua saia, a altura dessa saia tá na sua cintura, na linha da tua cintura. E você pode fazer um cos agora pra colocar aqui por cima. Então a saia vai ficar aqui assim, aqui a linha da tua cintura. E o cos vai ficar assim, retinho pra cima. Aí é só medir, você vai pegar a fita métrica, você mede aqui. O melhor é até depois que você fez a saia, você costurou a saia inteira, que ela já tá pronta, você já experimentou, já viu que ela serviu, aí você mede toda a curva da tua cintura e acrescenta mais 2 centímetros e corta o cos. Você vai cortar. Se o tecido não tem estresse nenhum, nem na largura, nem no comprimento, você pode cortar ele ou no comprimento, no sentido do fio, do tecido. Quando eu falo comprimento, sentido do fio, é o sentido da ourela. Ou na largura, mas ele tem que ser em linha reta, ele não pode ser enviesado, porque senão ele repuxa tudo, tá? Senão ele torce todo. Aí depois que a tua saia é pronta, vamos supor, você tá com a saia lá pronta, você mede a curva dela inteira, em volta tudo, aí você vai dobrar o tecido, você vai fazer com 3 centímetros esse cos no máximo, é de 2,5 a 3 centímetros, mais do que isso ele vai ficar fazendo isso aqui, ó. Se ele é um cos reto, ó, vamos supor que aqui tá o bumbum da minha moça, certo? Tá o bumbum. Aí tem a saia. Se ela colocar um cos aqui, ó, ó, um cos reto muito largo, ele vai ficar, sabe, sobrando aqui, ó, as costas tá aqui. Aqui tá o bumbum, ele vai ficar sobrando aqui, olha, no centro das costas. Então ele não pode ser muito largo, ele pode ser no máximo 3 centímetros, tá? De 2,5 a 3 centímetros. Aí é só cortar aquela tira, né? Aí você vai pregar no cos e pregar o botão. Sempre põe 2 centímetros a mais da medida da cintura. Por quê? Porque quando você vai pôr aqui, ó, onde que vai estar o zíper, ó. Então vamos pôr aqui tá o zíper. Ele tem que entrar aqui, ó. Ele tem que entrar 2 centímetros aqui, porque você vai pôr um botão, certo? Aqui tá o zíper da tua saia. Então ele entra aqui, ó. 2 centímetros você vai pôr o botão ou você vai pôr o colchete. Ó, certo? Pra poder cruzar nas costas. Então esse é o cos reto. Cos reto. Que é melhor sempre fazer depois que a peça toda tá pronta, né? Do que desenhar no molde. Agora vamos lá. Eu tenho a saia dessa forma. Então vamos supor que eu quero a saia evasê. Eu não quero ela reta, eu quero ela evasê. O evasê tradicional, aquele leve evasê, sem que ser aquele exagerado, não é saia godê, não é saia meio godê, é um evasê. Você acrescenta aqui na barra de 10 a 15 centímetros. Eu vou pôr 12, que é um padrão quando se faz para confecção, se faz 12 centímetros. Então eu acrescento aqui 12 centímetros. Eu acrescento aqui na barra, vai sempre alinhando esse quadro, seguindo aqui, 12 centímetros. Eu vou ter que apagar esses 3 aqui, gente, pra eu poder fazer essa saia, ó. Vou apagar, tá? Aí é a coisa mais simples do mundo, só que tem uma técnicazinha. Você vai ter que medir a tua saia, o comprimento dela. Vou medir com essa reguana aqui pra ficar uma medida só. Daqui até aqui. Por quê? Nós não rebaixamos aqui. Nós tiramos, né? Fizemos uma curva. Então, por exemplo, essa minha lateral, que eu vou fazer do evasê, não pode ter medida daqui até aqui. Ele tem que ter medida daqui até aqui. Então, por exemplo, porque senão ela embica no canto. Sabe quando você pega a saia, você veste a saia assim, tá evasê, aí ela fica assim aqui, embica assim, ó. Faz até isso aqui, ó. Né? Fica feio. Então tem que ser a lateral, quando uma saia evasê, ela tem que ser um pouquinho menor. Então vamos supor que aqui, né, deu... No caso, essa saia deu 49, aí eu pego, venho aqui, ó, em linha reta, em direção a esses, ó, aqui em direção aos 12 que eu somei, a linha dos 12, e marco os 49, deu aqui, ó. E venho em linha reta, ó, venho em linha reta, até os 49. É só eu subir 12 centímetros e subir aqui, ó,
que aí fica mais fácil para você achar, ó. Vim 12, suba a linha de 12. Deixa eu subir aqui da parte das costas também pra gente explicar aqui. Subi. Aí aqui, daqui, dessa pontinha, do rebaixamento da minha, do centro da frente, até aqui, 49, eu pus 49 aqui. Agora eu faço a curva aqui embaixo. Eu faço a curva aqui embaixo, eu tenho a minha saia vazia. A mesma coisa eu vou fazer aqui nas costas. Eu vou medir daqui até aqui, vou usar essa régua maior para ficar uma medida só. Vai dar 48,5, porque aqui a gente diminuiu mais, né, na saia. Eu venho aqui, né, se eu pus 49 aqui, eu venho aqui, coloco, alinho aqui, acho os meus 49. Tem que ter a mesma medida, né, daqui até aqui. Mas essa medida daqui até aqui tem que ser igual na lateral das costas também, então eu não preciso medir aqui, como eu falei que ia medir, mas não precisa. Porque se eu fizer uma lateral aqui com um tamanho diferente dessa, depois não encaixa na hora da costura, né? E faço a mesma coisa. Venho, espero que eu não esteja na frente. E faço a minha curva, eu tenho a minha saia vazê. Então esse é um outro modelo de saia vazê, de saia, tá? No livro, tá aqui na... na página 19, tá na página 19, tá no livro Modelagem Prática para Confecção de Roupas em Tecido Plano. E eu vou mostrar também como faz essa saia aqui, olha, que é saia reta com pala em ponta, que tá na página 21, tá? Ou essa daqui na página 20 e 21. Olha, eu posso fazer uma pala, por exemplo, uma pala para saia vazê. Vou fazer ela com pala. Eu vou descer aqui na saia vazê. Eu explico a outra também. A saia vazê, 9 centímetros. Tô marcando 9, que 9 é um tamanho bom de pala. Eu gosto, pessoalmente, eu gosto de pôr pala em saia, porque assim, a pala, você forra ela. Por exemplo, quando você vai cortar a frente, você corta a saia aqui uma vez só. Mas a pala você corta duas vezes, porque você vai, por exemplo, pregar ela e vai forrar ela do outro lado, você vai fazer ela dupla, então ela dá uma sustentação na barriga. O bom da saia com pala é que ela disfarça a barriguinha. Então, eu que tenho muita barriga, eu gosto de fazer saia com pala. Se bem que faz muito tempo que eu não tô usando saia. Tô usando pouco saia, mais vestido. Eu sou dona, eu gosto muito de vestido. Aí, 9 centímetros aqui. 9 centímetros aqui. Fiz aqui. Aí, quando você vai fazer com pala, o que você vai fazer? Você vai tirar essa pence da pala. Você pode dobrar, aí você vai fazer o quê? Você vai fazer o mesmo processo que a gente fez, né? Você vai tirar a pence da saia, você vai tirar a pence do evazê. É só você cortar, colar aqui, você tem a tua pala sem pence. Aí, essa pala aqui, ela vai ficar, né? A saia... e vazer, ela vai ficar com a pala assim na frente e ao mesmo tempo nas costas, onde tem a costura, você vai pôr o zíper, ela vai ficar sem pence também, porque você vai fechar só a pala, não vai pôr pence na parte de baixo, você vai fechar só a pala tirando a pence. Então essa pence, ela vai ter que ter a mesma, eu pus aqui 9 centímetros, tá? Fiz de 9, que 9, 9 a 10. 9 é um bom tamanho de pala, ela cobre assim bem a barriga. Então, é uma outra forma. Você tira essa peça, fecha, pra ela ficar dessa forma fechadinha aqui. E aqui vai, você pode pôr o zíper aqui, ou você pode pôr o zíper aqui na lateral, tá? Aí vai, é um modelinho de saia que quando eu tinha loja, eu vendia muito esse modelinho evazezinho. É, às vezes eu fazia até mais evazer essa parte da saia aqui, né? Fazia mais evazer. Para pessoas bem para menininhas, né? Bem novinhas. Então, esse é um outro modelo, tá? Essa aqui foi a saia evazê com pala. Agora, vamos pôr pala numa saia reta. Ó, então tá aqui, certo? Quando vocês tiverem dúvida, vocês voltem o vídeo. Ou dá um, né? Como é que fala? Print, print.
para poder guardar. Agora eu vou apagar aqui, vou apagar isso aqui de novo. Vou apagar o meu invasivo e vou deixar ela reta. Deixar ela reta. Uma pala que eu gosto muito. É essa aqui. Essa pala, você vai colocar 10 centímetros aqui nessa lateral. É uma pala que fica muito bonita na saia. De 9 a 10, tá? Eu vou pôr 10 centímetros aqui. 10 centímetros. Aqui no centro, tanto na... você pode deixar as costas sem pala se você quiser, tá? Mas se você for pôr, você pode pôr na frente, você pode pôr nas costas também. Mas você pode pôr a pala só na frente. Por exemplo, se você for fazer a pala nas costas, você vai ter que fazer aqui com 12. Tô pondo como se eu fosse fazer nas costas também. Quando eu faço essa saia, eu ponho a pala só na frente. Aí eu venho e faço isso daqui. Faço o mesmo processo. Eu posso tirar a pence ou pôr a pence na pala. Como é uma pala mais larga, é melhor deixar a pence ali, porque senão ela vai deformar. Porque ela é uma pence muito larga, ela é uma pence maior, é uma pence, é uma pala maior, tá? Então eu posso pôr nas costas, eu posso deixar as costas sem pala se eu quiser colocar revel nas costas e fazer a pala só na frente. Na frente eu vou colocar aqui 10 centímetros. E aqui no centro, ó, do rebaixamento pra baixo, eu vou colocar 15 centímetros. Essa pala fica bem bonitinha na saia. 15 centímetros. Pra não ficar essa coisa reta aqui, eu vou pegar aqui, vou colocar 1 centímetro e vou fazer uma curva aqui, assim, na minha pala. Ó, 15 centímetros. 10. Fiz uma reta. E aqui eu rebaixei 1 centímetro pra fazer uma curva, tá? Essa saia fica bonita. Fica bem no corpo. Ela disfarça bem a barriga. Ela fica assim, ó. Uma pala assim. Nas costas, eu posso fazer as costas sem pala, né? Só com a minha pence. Ou eu posso fazer uma pala, né? No caso aqui, ó. Eu esqueci que é só fazer reto aqui. E reto. E aqui 1 centímetro também, tá? Esqueci de fazer isso aqui. 1 centímetro, faz linha reta que é mais fácil. E ela vai ficar assim nas costas. Só que ela vai ficar menor um pouco nas costas. Porque se eu pôr 15 aqui, vai dar defeito no bumbum. E eu posso deixar a pence, certo? Ficaria assim nas costas. Mas quando eu faço, eu não ponho, eu ponho só na frente a pala. Aí as costas eu faço com revel. Eu faço um revel por dentro da parte das costas. Da mesma largura aqui dos 10 centímetros, eu faço o revel pra dentro. Mas é opção, tá? Você pode fazer de um jeito ou de outro. Então, olha, nós temos aqui a saia com pala, né? É, sempre quando você vai cortar, você corta duas vezes a pala pra forrar a pala por dentro. Forrar a pala por dentro. Pra dar um... Você pode fazer essa pala, tanto com bico, né? Você precisa de fazer em tecido mais firme. Você não pode fazer em tecido muito mole. Você não vai fazer num crepe molinho e pôr pala no crepe, porque não vai dar certo. É igual fazer uma saia de cos anatômico com tecido muito molinho e colocar cos anatômico. Não funciona. Se é tecido... Tem que ser um tecido mais firme, tipo um linho, fica bem numa sarja... num denim, né, que é um tecido jeans, fica bem, por exemplo, num gabardine. É pra tecido, quando você vai colocar pala aqui nesse tipo, uma saia reta com pala, precisa ser um tecido mais firme. Se você vai fazer a saia com pala, aquela evasê, aquela que eu acabei de mostrar anteriormente, né, a evasê com pala, aí você já não precisa ser assim um tecido tão firme, porque o evasê tem que ter caimento. Se você faz um tecido duro, essa saia aqui, ela vai ficar assim, ela vai ficar aberta, vai ficar parecendo que você pôs um guarda-chuvinha pra baixo, né? Então, pra dar um caimento, tem que ser um tecido mais leve. Mas também não é aquele tecido muito molinho. Você pode usar aqui, por exemplo, um crepe menos...
um linho mais fino, você pode usar, por exemplo, eu fiz muito de anarruga. Sabe o tecido anarruga? Que é, o tecido anarruga é um tecido de algodão. Eu fiz muita sainha de anarruga, ficou legal. Você pode fazer, por exemplo, é que tá me fugindo os nomes de tecido agora. É, até de viscose, você pode fazer uma saia de viscose, mas não pode ser aquela viscose muito molinha, não. Uma viscose de linho, por exemplo, o que eles chamam hoje em dia de viscolinho, que ele tem um bom caimento. Você pode fazer de lese, sabe tecido de lese? Eu fiz também saia assim para vender, de lese com forrada por dentro. Que aí eu forrei por dentro, né? Essa parte aqui de lese, a pala, ficou bem bonita a saia. É, forrei até com cambraia, que o cambraia é um tecido de algodão bem fininho. Tem cambraia de viscose de cambraia, tem cambraia de, só de algodão, né? Mas a cambraia é um bom tecido para forro de saia, assim, que ela é mais molinho, tá? Até eu comprei tecido, como é que chama? É, viscose branca. Eu comprei, assim, 4 metros de viscose branca. Porque que é um tecido bem molinho, só para usar com forro, não é nem para fazer roupa, para blusa nem nada. Comprei branco para usar como um cru, para usar como forro, né, de saias, para forrar. Mas, por exemplo, aí vazer com pala, essa pala, quando você vai fazer a pala da saia vazer, ou você forra, você tem que forrar ela, né, como eu já falei, por dentro, mas o ideal é até que entretele ela para ela ficar mais firminha, né? Mas aí a entretela que você for usar tem que ser uma entretela bem fininha. Não pode ser aquela entretela grossa, dura, que senão fica aquela coisa dura no rumo da cintura e aquela coisa mole embaixo vai dar um caimento feio, vai embolar, não vai ficar bonito. Então, olha, basicamente esse vídeo que eu fiz foi para continuação do anterior, porque eu tinha esquecido do cos. Como eu ia falar do cos, então vamos mostrar outras opções de modelinho com aquele mesmo molde, tá bom? Então fiquem com Deus e até a próxima. Bye, bye!